É hora de começar a reunião de conselho. Que temporada incrível que a gente teve. Muitas batalhas, muito sangue derramado, mas não foi em vão. Nossas estratégias estão dando certo. Nossos exércitos de full size estão espalhados por todo o reino. Nossas muralhas de cestões e de pontos extras estão segurando o exército inimigo. E agora, com mais bebês em Pampers Land, temos a espada e o queijo na mão para fazer uma temporada 16-17 ainda melhor. Vocês trouxeram os planos estratégicos. De quais reinos vocês e seus exércitos conquistarão? Pessoal, desculpa interromper, mas eu trago informação muito importante. O reino de ferro da Kassé está fazendo diversos ataques aos reinos vizinhos. Eles estão usando um pequeno e poderoso exército chamado Primeiro 100 Homens. Eles estão se posicionando no meio dos outros exércitos e escravizando todos os bebês recém-nascidos. Recém-nascidos são como potes de ouro. Se são escravizados desde cedo por um reino, jamais o abandonam. Lutarão a vida inteira por eles. Por isso, se quisermos vencer as duras batalhas que temos pela frente, teremos que tê-los aliados a Pampers Land. Conquistar recém-nascidos hoje é garantia de novos bebês para o exército do amanhã. Do outro lado do mar, já vi diversos reinos fortes devastados por não terem recém-nascidos em seu exército. E isso já aconteceu aqui. Olhem só. Todas as guerras históricas foram vencidas por exércitos que tinham recém-nascidos. Por isso, já sei o que vou fazer. Vou enviar Príncipe Joffrey RN para fortificar nosso exército. Soldados RN, vocês entrarão em todos os meus exércitos para garantir que estaremos ainda mais fortes, conquistando bebês desde os seus primeiros dias de vida. Cada um de vocês tem um papel muito estratégico e por isso não podem faltar em nenhuma batalha. RN Amarelas, vocês fortificarão o exército da Premium Care. RN Verde, você fortificará o exército da Comfort Sec. A partir de agora, vocês não podem mais andar sozinhos. Vocês têm que estar juntos! Recebi uma carta. Estimado Conselho Real, venho através desta carta informar que a Muralha ao Norte, que estava sob proteção do nosso enfraquecido exército Supersec, sofreu um ataque surpresa do exército dos zumbis Marcas Baratas, que, munidos de preços baixos e produtos ruins, invadiram nosso território e estão comendo todos os bebês que encontram pela frente. Infelizmente, nosso líder do exército, o renegado John Supersec, que estava sozinho sem seus companheiros PMGXG, não sobreviveu. Preparem-se, pois este ataque deve chegar a Pampers Land. Assinado Tiago do Reino Guanabara. E agora? Que merda! Fudeu. O Exército Supersec é o maior responsável por proteger Pampers Land e ganhar as batalhas mais difíceis contra as White Marcas Baratas. Nas últimas temporadas, eles ficaram esquecidos. Eles passaram frio, eles passaram fome, eles não tinham armas, eles não tinham forças para sobreviver. Eles realmente não tinham como proteger nossas muralhas ao norte. Sem eles, nós não conseguiremos manter Pampers Land. Calma, calma, pessoal. Eu tenho um plano. Que plano? John Supersec está morto. Eu conheço uma feiticeira vermelha que trará John Supersec e o seu exército de volta. Eu vou enviar um e-mail para ela. Cerro no Urbumov.
Acorda, merda. Se morrer, perde ponto no PI. Exército Super Sec, nós somos os responsáveis por proteger os bebês de Pampersland dos zumbis marcas baratas. Precisamos estar sempre juntos, do soldado P ao XXG, em todos os lugares que eles tentarem invadir. Nós temos o apoio do Conselho Real e não vamos decepcioná-los! Estamos com quase todos os bebês do reino aliados a Pampersland. Mas precisamos ir além. Precisamos conquistar todos os bebês que ainda estão escravizados sob domínio de outros reinos. Afinal, sabemos que a peste Zika vírus é uma ameaça real ao número de bebês no futuro do nosso reino. Não se preocupem. Eu tenho uma arma muito poderosa. Só que agora não é feitiçaria, é tecnologia. Que entre Bia, Mother of Dragons. Eu sei como vamos conquistar todos os bebês do reino. É exatamente isso.